Pessoal, professora Ivânia falando de novo com vocês. Nós vamos continuar então as aulas aí de embriologia. Na última aula, a professora falou das fases do desenvolvimento embrionário: ovo, mórula, blástula, gástula e nêurula. Só não falamos ainda da organogênese, que é a formação dos órgãos e tecidos, mas isso a professora vai falar depois, não se preocupem. Mas nós já falamos, então, alguns autores seguem assim: ovo, segmentação, blástula, gástrula e nêurula, né? Outros ainda falam ovo, neurulação, não, perdão, ovo, segmentação, blastulação, gastrulação e neurulação. Mas ambos estão corretos, tá? Seguindo a ordem de ovo, mórula, blástula, gástrula e nêurula, nessa formação está sempre certinho. Então, olha só, agora nós vamos seguir para os tipos de ovos dos animais. E para cada tipo de ovo tem uma segmentação ou uma divisão. Então, logo após a fecundação, o ovo vai sofrer segmentação ou divisões sucessivas mitoses. Não é meiose. O vestibular às vezes pergunta se é meiose, é mitose, hein, galera? Olha só. Agora, nós temos quatro tipos de ovos nos animais, divididos de acordo com a quantidade de vitelo. Então, nós vamos ter aqui ovo oligolécito, a palavra oligo quer dizer pouco, lécito quer dizer vitelo. Ovos oligolécitos são ovos que têm oligo pouco, pouco vitelo, distribuídos de maneira uniforme no citoplasma. Então, galera, ovos oligolécitos são ovos de poríferos, cnidários e de protocordados, e nosso também, de mamíferos. Nós temos ovos oligolécitos com pouco vitelo distribuído de maneira uniforme no ovo, então, aí. Agora, nós temos um segundo tipo de ovo, então, quatro ovos de acordo com o vitelo. Primeiro, oligolécito. Segundo, heterolécito. A palavra hétero quer dizer diferente, lécito, vitelo. Então, ele tem uma distribuição diferente de vitelo no ovo. Galera, quando você vê aqui o núcleo, isso aqui é o polo animal, ele fica deslocado do centro. E onde está o vitelo é o polo vegetativo. Esse ovo, ele tem médio vitelo. Por isso que ele é chamado heterolécito ou mediolécito, ou ainda telolécito incompleto. Esse é um ovo de anfíbio, é o ovo de molusco, é o ovo de anelídeo. Então, esse é o ovo aí de vários invertebrados, dos vermes. Ele se divide, galera, em várias células, vai sofrer segmentação. Depois nós vamos ver o tipo, então. Oligolécito, agora pouco vitelo. Heterolécito, médio vitelo, núcleo deslocado do centro. Oligolécito, núcleo central. Terceiro ovo agora, telolécito completo. Galera, o ovo telolécito completo, olha aqui. Telos quer dizer extremidade, tá? Então, olha só, telolécito completo, ele vai ter um núcleo bem deslocado do centro. Onde está o núcleo, a gente chama de polo animal, igual no heterolécito. E onde está o vitelo, polo vegetativo. Esse ovo tem muito vitelo. Vitelo é formado de lipídio e proteína. Então, é uma substância nutritiva. A função do vitelo é nutrir o embrião, né? Então, olha só, agora, aqui está o núcleo. O núcleo, galera, está deslocado numa região chamada cicatrícula. Forma uma cicatriz onde está o núcleo do ovo. Isso para ovo telolécito completo. Se eu pegar um ovo de ave e quebrar num prato, na gema do ovo, vocês vão ver lá que tem uma substância branca que lachalaza, mas tem um furinho bem no centro da gema do ovo. Esse furinho lá no centro é o núcleo, é onde está a cicatrícula e onde está o núcleo do ovo. É ali que começa a divisão do embrião, nós vamos ver depois. Oligolécito pouco, heterolécito médio vitelo, telolécito completo, muito vitelo, núcleo deslocado no centro, no polo animal, numa região chamada cicatrícula. Próximo ovo, centrolécito. Galera, esse é o ovo, então aí. Telolécito completo, réptil, ave, mamíferos monotremados, ornitorrinco e equidna, são os mamíferos ovíparos. Agora, centrolécito, só os artrópodes têm ovo centrolécito. Quem são os artrópodes? Os artrópodes são crustáceos, insetos, aracnídeos, quilópoda, que é centopéia, diplópoda, piolho de cobra. Só eles têm ovo centrolécito. Ovo centrolécito, galera, o núcleo é no centro e ele tem muito vitelo distribuído ao redor do núcleo. Então, aqui ele tem muito vitelo ao redor do núcleo.
Galera, esse também. Quais são os dois ovos com muito vitelo? Telolesto completo e centrolesto. Só que no telolesto completo, o vitelo está num distanciamento do núcleo no polo vegetativo. E no centrolesto, ele está em volta do núcleo. Beleza, agora a gente fechou os ovos. Nós vamos começar a segmentação. O que é a segmentação? Galera, é a divisão depois da fecundação. O ovo, ele vai se dividir em duas células, chamadas blastômeros, depois 4, 8, 32 e aí mórula. Então, galera, olha só, essa divisão do ovo depois da fecundação é a segmentação ou clivagem. Quando divide o ovo inteiro, a gente chama de segmentação holoblástica ou total. Tanto o ovo oligolesto como o heterolesto, vocês podem ver, divide o ovo inteiro. Por isso que ela é holoblástica ou total. Se eu pegar o telolesto completo e o centrolesto, ele só divide uma parte do ovo. Quando divide só uma parte do ovo, ela é meroblástica ou parcial. Uma mera parte do ovo se divide. Então, uma parte do ovo se divide. Galera, eu falei que quanto mais vitelo, mais difícil a divisão. O vitelo atrapalha a divisão do ovo. Então, é isso que nós vamos ver agora. O primeiro ovo aqui, ó, ovo oligolesto. Esse ovo se divide em dois blastômeros, quatro até que forma mórula, e os blastômeros da mórula são todos do mesmo tamanho. Por isso que ela é segmentação holoblástica, porque dividiu o ovo inteiro igual. Por que igual? Porque as células são todas do mesmo tamanho. Próximo ovo, então, aí, galera. Olha só, ovo heterolesto. Aqui, galera, o vitelo está no polo vegetativo, núcleo no polo animal. Se divide em dois blastômeros, quatro. Olha, forma quatro blastômeros. No polo animal, a gente tem blastômeros menores. No polo vegetativo, são os macrômeros, blastômeros maiores. Então, vai formar uma mórula com células desiguais. Células menores, micrômeros e maiores, macrômeros. Essa segmentação divide o ovo inteiro. Ela é holoblástica, mas ela é desigual. As células têm tamanhos diferentes. Dividiu a célula, o ovo inteiro, dividiu, porém em células desiguais, micrômeros no polo animal e macrômeros no polo vegetativo. Esse é o ovo do anfíbio, lembrando, é o ovo do sapo, é o ovo do molusco. Galera, próximo. Segmentação agora meroblástica, só divide uma parte do ovo. Agora no ovo telolesto completo, olha só, esse aqui é o ovo da ave, do réptil, de alguns peixes. Galera, aqui está o núcleo, só divide o polo animal. O polo animal onde está o núcleo, só divide a região onde está o núcleo. Se divide em dois blastômeros, 4, 8, 16, até que vai formar uma mórula. Só que aqui a mórula tem forma de um disco, porque só dividiu a região do polo animal, olha só. Não divide o polo vegetativo, porque o polo vegetativo é o vitelo. Qual a função do vitelo? Nutrir o embrião. É, dentro do ovo aí, então, o embrião vai se formar a partir do polo animal, a substância nutritiva, o vitelo está no polo vegetativo. Galera, meroblástica porque dividiu só uma parte, ou parcial, discoidal porque dá uma estrutura em forma de disco. Próximo e último ovo, então, galera. Esse ovo, ele tem o vitelo, muito vitelo ao redor do núcleo. Aí começa a divisão, começa a esbarrar no vitelo. Como começa a esbarrar no vitelo, as células começam a migrar para a superfície do ovo. Aí só divide a superfície e o vitelo fica no centro. E aí, então, a gente chama isso de meroblástica superficial, porque meroblástica só divide uma parte do ovo, só divide a superfície do ovo, se bem que a mitose começa lá no centro. Esse é o ovo centrolesto, é o ovo de artrópode. Galera, olha só, é importante essa divisão aqui no nosso corpo. A fecundação é na tuba uterina. Aí o embrião vai descendo na fase de mórula, mas quando ele vai implantar no útero, que é a nidação, ele se implanta na fase de blástula. A blástula dos mamíferos tem o nome de blastocisto. Blastocisto é o nome que recebe a blástula dos mamíferos aí então. Olha só, a implantação do embrião dos mamíferos é na fase de blástula ou blastocistos. Galera, agora, as mórulas são os embriões congelados quando faz fertilização in vitro, então aí, né? Quando
você armazena os embriões lá numa clínica de fertilização in vitro. Eles ficam armazenados na fase de módulo, são implantados, mas quando eles implantam no útero mesmo, são introduzidos módulos. Quando eles implantam na fase de blástula, e a blástula dos mamíferos tem o nome de blastocisto, que a professora vai falar em outro momento.